Senhor Presidente da CCDE, relativamente àquilo que foi referido à metodologia utilizada, já achei interessantíssimo o modelo colaborativo de aperto de mão. Nós sabemos que é assim nos 16 municípios do Algarve e, portanto, e também a forma como rapidamente, devido ao facto de nós termos uma região natural, temos uma única CIM e uma CCDR, como referiu há pouco, e portanto, digamos que o contacto informal com as entidades e o contacto formal, digamos assim, com a direção de serviços, com os diversos serviços regionais, são de alguma forma facilmente, são de fácil operação. Agora, obviamente, as dificuldades estão na forma como se faz a recolha e a análise dos danos. E era relativamente a essa matéria que eu gostaria que nos esclarecesse da melhor forma. Já foi dito que foram apurados cerca de 3 milhões e 900 mil euros de danos causados. Obviamente, isso tem... quer aquilo que já foi referido relativamente, por exemplo, a FAR, um prejuízo bastante significativo em equipamentos municipais, devido, foi um dos concelhos mais afetados por este tipo de intempérie. Portanto, gostaria que detalhasse de uma forma mais explícita e, relativamente ao tipo de danos causados, quer nos particulares, nas atividades económicas, nas famílias desalojadas e eventualmente na habitação, sei que isso também aconteceu, e portanto gostaria que de alguma forma explicitasse melhor esse valor. Obrigada.